O que eu tô fazendo? Eu sei que você tá me gravando. Eu vou postar no meu canal. Não faz isso, Gabriel. Vou tirar uma foto sua. Clique. Tirei. Não. O que, que foi? Carinha nada. Essa? Tô pensando. Pensando no miolinho, ó. Miolinho. Miolão. Vai tomar um socão. Na bem, porta, lá no chão. Bem no seu. Seu. Um. Um.